I'm so sorry, sweetheart. But it's time to go. I can't stay more. It's like you've been my sunshine since the first day I was here. And I don't know what would be about my life if it weren't for you. But I really have to go. I really have to gotta move on with my life, and you've gotta have a move on with yours too. It's not that I don't love you. Oh my God. I so much love you, but it's our lives. They both go on, and we have to do what might be done, and I'm not happy. But we'll feel better later. Time just cures everything, and you'll be okay. Just like I hope to be okay too, but sorry. Desce! Não tem lugar mais romântico pra gente ir. Marizinha, arruma aqui que tá caindo! Segura pra mim, dona Jamelinda. For all deixa que eu faço. E tem outra coisa. Você sabe qual é o segredo de um bom desempenho na cama? O diálogo. A gente procurar dar e receber prazer. Isso só é possível com franqueza, com cumplicidade. As pessoas acham que têm intimidade porque transam, mas depois não são capazes de conversar sobre o que aconteceu. Eu gosto de deixar bem claro que me dá prazer e saber o que dá prazer. Mas eu acho que elas são simples, sim. As pessoas é que complicam. Sexo é bom, necessário, faz parte da vida. As pessoas acordam pensando na possibilidade de transar. Passam o dia pensando nisso e dormem pensando. E é engraçado que, apesar disso tudo, elas sabem tão pouco sobre o tema, né? O sexo está o tempo todo na cabeça da gente. Basta passar alguém interessante durante uma reunião, uma conversa e pronto, para tudo. No mínimo uma piada. E como é que na hora de transar elas complicam tanto? E um dia seguinte, então? Às vezes é um horror, as pessoas fingem que não se conhecem. When no final foi melhor para nós dois. Cada um foi capaz de tirar o melhor do outro. Afinal, o que nós fomos fazer lá se não isso? A vida da gente está cada dia mais corrida. E daqui a pouco ela vai nos engolir se não fizermos nada. Inclusive, tá chegando a hora, né? Mas você podia ficar com a gente até o carnaval, desfilar com a gente no Bambas, e depois tudo bem. Mas, Fábio, eu te disse desde o início, eu não posso ficar. Depois é só adiar por uns dias, e o Sérgio vai me ligar a qualquer momento e é melhor eu ir embora logo. Por quê? Você tá com medo de acabar querendo ficar? Fábio, foi maravilhoso te conhecer, passar todos esses dias com você. Mas eu vou casar e não tem jeito. Naquele livro da Bruna Lombardi que eu te dei, tem um poema que diz assim: e se a paixão há de ser provisória, que seja louca e linda a nossa história. E ela foi. Talvez essa tenha sido a melhor semana que eu passei na minha vida. Mas eu acho que foi bonita porque vai ficar por aqui. Não vamos estragar tudo imaginando que eu iria abandonar o Sérgio e ficar com você. Não ia dar certo. Mas qualquer dia a gente se encontra para uma outra folia. He's not yours anymore. He doesn't love you. Not if I kill you first. Or, you know, hoping for him to come out. Please, we're from New York Times. Terrified. Just basically because.
They basically... We got out on the first flight we could. Ai, você sabe que eu tava com muita saudade dessa terrinha. Tenho 6 anos que eu não venho a Três Rios. E é engraçado que eu sempre me lembro daqui. E só quando a gente tá longe é que percebe o quanto é ligado à cidade. Quer dizer, as pessoas, né? Não posso reclamar do que ficou pra trás. Três Rios tem todos os defeitos e qualidades de uma cidade pequena. E como às vezes eu sinto falta disso. Bom, mas deixa pra lá. Eu não posso pensar mais. Oi, linda. É ele mesmo, Sérgio. Nós resolvemos isso há poucos dias. Pô, tu não foi no ensaio ontem. Pô, brother, não deu pra ir ontem. Mas aí, daqui pra frente não vou perder mais um. As fantasias estão ficando show. Eu já quase aprendi o samba todo. E você? Gosta de samba também? Gosto muito, assim, só que quando saí de Três Rios, né, o carnaval tava meio embaixo. Que legal que tá com gás de novo, né? Mas gosto também de um funk. Funk? Que ótimo! Também me amarro. Então pode deixar que a gente vai aproveitar bastante os seus dias aqui. E ele quer casar já em maio. Ai, no começo fiquei um pouco nervosa, sabe? Casar é uma responsabilidade grande. Mas depois me acostumei com a ideia. E eu vou mesmo, é casa... Sérgio é o homem que eu gostaria que fosse o pai dos meus filhos. Eu sempre coloquei isso na minha cabeça. Que eu só casaria com alguém que eu acreditasse que seria um bom marido e um excelente pai para os meus filhos. Tem gente que casa com qualquer um, às vezes porque está apaixonada, depois se decepciona com o péssimo pai que arranjou para os filhos. Não, isso é uma decisão muito importante para a gente tomar assim, ser uma reflexão. Ele pode até não ser a paixão da minha vida, mas é o homem dela. Mas e você, tá namorando quem? Claro que eu lembro, ele era lindo. Como assim, tá louca? É claro que eu vou casar, e não tenho dúvida. O Sérgio tá longe, e pela sua cara amarrotada, a noite passada deve ter sido ótimo. Eu não vim pra ficar tantos dias. O Sérgio deve voltar na semana do carnaval. Ele ainda não tinha resolvido. Foi com mala do pai. Se ele for ficar por lá mais uns dias, talvez eu vá ao Rio. Curtir um pouco a praia. Apesar de adorar carnaval, não sei se eu tô no pico pra desfilar. Ah, e tem outra coisa. Eu também adoro o funk. Tô afim de também. Acaba sendo bom pros dois lados. Nossa, foi tudo. Você acredita que a gente caiu na piscina de roupa e tudo? As pessoas têm muito preconceito em qualquer boate da briga, mas ninguém fala que é por causa do tipo de música que tá tocando. Uma vez eu falei pra uma amiga minha que o problema do funk, já que ela reclamava tanto, era que ele passava na porta da casa dela. Quer dizer, o pessoal saía do baile cantando, gritando, ela ficava furiosa e ligava pra polícia. E como ela tinha dinheiro, acabava conseguindo complicar a realização dos bailes. Agora, se eles acontecessem longe da casa dela, ela nem ligava. Acho até que estimularia pra ver se aquele pessoal não passava perto da casa dela. Quer saber assim, numa escala de 0 a 10? Eu achei 12. Amanda, eu falei pra ele que tô noiva e vou casar. Agora eu vou ser franca. Com ele rolou uma química que eu nunca tive com o Sérgio. Nossa, só de lembrar eu fico toda arrepiada. Ele sabe como estimular uma mulher? Sabe aquela história da química? Bateu. Mas eu sei que daqui a pouco eu tenho que ir. É só curtir e depois ir embora. O importante é não se envolver. É uma coisa de pele, você sabe.
acho melhor nós também irmos, porque hoje eu combinei da gente ir pro funk e a noite vai bombar. I've been protested and demonstrated against picket signs. Cry, but tonight I'm cleaning out my claws to make you cry, but tonight. My faggot father must have had his panties up in a bunch. Forget it. Now it's just you and me, okay? So let's make a vow? Yeah. Like, no guys for a long while? Okay, deal? Oh, deal, yes! What do you think about just we're going to a sex shop? What? No, I've never been to a place like that before. Come no, on, absolutely. I can't believe it. I need to take them now. God, really, I just do you don't think? Know where there is one I know, is here, there one around? It's getting pretty hot here, oh my god. And this time of like year is crazy, don't you think? Xbox, you know? Yeah, might be, but you know what I mean. You know. What are you wearing? Clothes? No, I mean the cologne. Oh, Desire? Desire, yeah. Perfect. That says everything. No, I'm sorry about that. That says everything. We're looking for something. Hey, you look great with this scarf. I mean, you look great with red. Yeah. And this t-shirt is really awesome. You know, where did you buy it? It's from perfect. A store here. It suits perfect in you, you know? If it's perfect, you should buy come more. On. The killer. I'm just asking the guy for some information, okay? I'm not doing anything wrong. Oh, please, come on. Oh, you want to get naked? You actually like I'm feeling hot. Can I ever feel hot? Você tá agindo que não é uma vagabunda. Não, você que tá agindo igual uma piriguete desclassificada. Tá de deboche? Você... Tá de deboche? Não, a gente não vai olhar agora porque a gente tem que esperar ele olhar, tá bom? Eu sei. Então, eu não tá sei, bom. Eu tô perdida não aqui. É pra então, olhar. Você vai me mostrar a hora que abre tá. aqui pra virar. Então, a gente você pergunta pra ele, então. Você não gosta de mim. A gente não. Pergunta pra... Ele foi embora. Culpa sua. Sempre culpa sua. Tá vendo o que você fez? O que você fez? O cara foi embora. Já é a segunda parada que vai com sua causa. I loved her.